É bem difícil caminhar aqui. Opa! Olha o tamanho da onda que passou. É, esse é o cuidado que a gente tem aqui numa praia que a gente não conhece. Do nada pode vir uma onda. Tirar o nosso apoio. Nesse ponto eu tô indo com mais cautela. Nossa, o tamanho da onda. É impressionante. Eu sou Marcelo Ambrose, estou aqui diretamente na praia da Enseada, litoral norte do estado de São Paulo. Aqui em Ubatuba. Uma das mais bonitas praias para você observar a natureza selvagem.